Pensa num fim de semana bombado. Pensou? Então agora multiplica por 5, pois é assim que está o Finde em Rio Preto. Então, bora se ligar nas dicas do Guia do Finde, que está começando! Rio Preto está na rota do espetáculo teatral Ele Ainda Está Aqui, que tem a atriz Luana Piovani no elenco. As apresentações serão nesta sexta e sábado no Teatro Municipal. Eu quero esta casa e tudo que está nela! O dia que ele falta, o professor fala, ai, senhor, obrigado. O riso está garantido no Teatro Paulo Moura neste domingo, que será palco da apresentação de Diogo Almeida. O humorista volta à cidade com o seu mais novo show de humor, Vida de Professor. Vocês estão de parabéns. Conhecida por dublar a cantora Lady Gaga no Brasil, a drag queen Penélope Jean aterrissa na Mixed Club neste sábado. Ela é uma das atrações do aniversário de 20 anos da boate. A música está com tudo no Teatro do SESI neste fim de semana. Nesta sexta-feira tem a apresentação do grupo Raízes do Samba. E o melhor, é tudo de graça. Já no sábado, o Teatro do SESI é palco da apresentação do Quarteto de Violões Goiáses. O concerto passeia por ritmos como o choro, o frevo, o maracatu e o maxixe. Hoje ficou bem distante. A música sertaneja de raiz é reverenciada no novo projeto do cantor Nazar, intitulado Raizeiros. O lançamento do DVD será marcado por um show neste sábado no Buffet Manuel Carlos. Andando naquela estrada, quando eu fui ferido, vi tudo mudar. Guilherme Arantes está chegando, minha gente. Isso mesmo, o grande hitmaker da MPB faz um show pra lá de intimista no palco do Teatro Paulo Moura neste sábado. Daria tudo por meu mundo e nada mais. Sua janela vai tremer na rua toda. O rap é representado no fim de Rio Pretense pelo grupo brasiliense Tribo da Periferia. A apresentação será neste sábado na Boate Royale Music. Sua janela vai tremer na rua toda. E o Guia do Finde fica por aqui. Saiba de tudo que rola no fim de semana Rio Pretense no portal do Diário da Região. Sexta-feira eu tô de volta. Até lá! Quem vive, realize, eu elevo o nível.